That's naturally your second largest section. That's the last one. Bom, agora vou experimentar o famoso vodka, patê de fígado de gato. Sempre pegue os talheres. Exato. Eu não sei que formato é ele. Isso, pode ser assim mesmo. Vamos ver que gosto tem o fígado desse. Opa! Oi. Tudo bem? Onde sou você? Hã? Onde sou você? Ah, é isso? Ah, o casal todo que a gente tem em Curitiba no mês de fevereiro. Ah, gostoso. Sim, gostou? Muito gostoso. Sim. Muito gostoso. É um patê muito bom. E eu estou indo aqui no isso. Vocês mudaram isso? Pelo garçom. Também. Vamos brindar com o vinho do Vale do Luar. Aqui, ó. Aqui em cima. Eu tava olhando pra lá. Sem comentários. Está tudo maravilhoso. Sevá, Sevia. Savá, Sevia. Savá, Sevia. Depois de matar muitos frangos comendo asinha no Madaloso, eu matei um ganso somente para pegar o fígado e fazer um patê. Você acha que ele vai ter feito um fígado? Fígado de ganso. Ah, não sei quantos, mas eu só pedi uma vez. Mas por enquanto é só.